Comece o dia se alimentando da Palavra de Deus. Receba todos os dias o Evangelho do Dia com o Padre Alberto Gambarini nas redes sociais, Facebook, Instagram, Padre Alberto Gambarini, YouTube, canal Encontro com Cristo, Spotify, Padre Alberto Gambarini. Cadastre para receber por WhatsApp 11 9 5771 2329 e também no Telegram Padre Alberto Gambarini Oficial. A Palavra de Deus renovando sua vida. Olá, toda sexta-feira recorda para nós o dia em que nosso Senhor e Salvador foi crucificado na hora da misericórdia. Para nós é o grande momento do testemunho do amor maravilhoso de Deus por todos nós, que permitiu que o seu Filho Jesus Cristo morresse na cruz em nosso lugar para que nós recebêssemos a sua vida. Por isso, creia, Deus, do coração sagrado de Jesus misericordioso, hoje derrama graças infinitas em sua vida. Levante a sua mão, olhe para Jesus misericordioso e reze comigo. Jesus, eu confio em vós. Eu sou o Padre Alberto Gambarini, pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Jesus misericordioso disse a Santa Faustina: minha filha, fala a todo o mundo de minha inconcebível misericórdia. Rezemos a oração de Jesus misericordioso. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Amém. Existem pessoas que imaginam: eu vou começar a praticar a religião, a minha fé, e eu não vou ter mais problemas. São estas pessoas que não permanecem. Desistem rapidamente. E por quê? Porque não existe uma só promessa na Bíblia que diga que quem segue a Jesus não terá que também testemunhar diante das dificuldades em que tem acreditado. Isto significa: as dificuldades terão na vida daquele que crê uma reação diferente daqueles que não creem. Quem crê pode dizer: eu posso me levantar, eu posso sair desta situação, eu posso enfrentar este problema, porque eu combato o bom combate da fé. A gente esquece que toda a nossa vida é uma batalha espiritual. O demônio quer que a gente imagine que nós estamos no país de Alice das Maravilhas. Não. A nossa luta é uma luta também, onde nós vamos enfrentar dificuldades. Porém, a promessa de Jesus em João 16:33 é: para que tenhais a paz em mim. No mundo haveis de ter aflições,
coragem. Eu venci o mundo. Portanto, veja, primeiro Jesus diz: vocês, nós teremos dificuldades. Isto não deve nos espantar, mas deve nos tornar realistas. Jesus diz: coragem. Isto é, deixem o Espírito Santo fazer com que vocês reajam de um modo diferente do mundo. E ele termina com uma promessa estupenda: eu venci o mundo. Significa, você venceu com Jesus, porque a vitória de Jesus é a sua vitória. Não deixe seu pensamento, não deixe pessoa alguma, não deixe Satanás dizer: tá vendo? Você não é capaz. Não é verdade. Você é capaz. Você pode enfrentar esta situação, porque Jesus já a venceu. E agora eu estendo a minha mão sobre você e eu peço que o Espírito Santo entre lá onde está o pessimismo, lá onde está a falta de coragem, e eu peço que o Espírito Santo te revista com a força de Deus. Amém. Não se entregue. Erga a cabeça, porque Jesus está com você. Aqui é seu lugar. Encontro com Cristo. Olá, eu quero pedir ao Espírito Santo que inspire você, que nós estamos na última semana do mês, semana decisiva para manter no ar o programa Encontro com Cristo. Você que é já nosso colaborador, seja fiel com quanto você puder. Você que ainda não colabora, existem vários meios. Primeiro, você pode se associar entrando no nosso site encontrocomcristo.com.br. Em faça a sua doação escolhendo uma das opções. Segunda maneira, através do cartão de crédito, também no nosso site, totalmente seguro. E terceiro, através do débito automático. Ou ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353 ou WhatsApp 11 957 712329. E agora você tem a novidade do Pix, aonde você faz imediatamente, sem gasto nenhum, a sua doação. Muito obrigado a você que nesta semana vai fazer o seu algo mais. Deus te abençoe. A bênção da água, com Padre Alberto Gambarini. Hoje nós vamos pedir que o Deus Todo-Poderoso possa abençoar a sua casa, enviando os anjos de luz para afastar todo o mal que talvez tenha atormentado o seu lar. E para isso, nós vamos entrar na capela de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos pedir que esta água que vai ser agora abençoada aqui e onde você está, se torne realmente na fonte da bênção de Deus para a sua casa. Deus maravilhoso e Deus bendito, abençoe e santifica esta água para que possa afastar de todos os lares toda a influência do demônio, as doenças, o desemprego, as brigas e os vícios, trazendo, Senhor, a tua bênção e também os teus milagres. Amém. Tome um pouco desta água que o Senhor abençoou. E agora eu quero te abençoar com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres. Que o Deus Todo-Poderoso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derrame sobre você a bênção da proteção para a sua casa, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Você tem dúvidas sobre alguns pontos da doutrina católica? Sobre práticas e costumes? Você deseja ser esclarecido? Então é para você esta promoção de dois livros meus: Católico Pode ou Não Pode, volume 1, Católico Pode ou Não Pode, volume 2, uma promoção especial de R$ 35,20 por R$ 24,64 mais frete. Adquira o seu. Ligue para 11 4667 4353 ou entre na nossa loja virtual lojaencontrocomcristo.com.br. Seja mais católico. A mensagem do programa de hoje falou ao seu coração? Então, ajude-me a manter o programa no ar. Use o QR Code ou o telefone. Vamos nos tornar parceiros das bênçãos de Jesus para o Brasil. Obrigado.